ele, meu amigo, em Sergipe, em Aracaju, Avenida Maracaju aqui, ó. Show de bola. Olha lá, pegão. É aqui que notícia estuda, ó. Ah, ali. Como é que a música é aquela? Tu tá falando? É uma música, é tan dan dan tan dan dan tan dan dan. Ah! Eu jurei. Falou, galera. Abraço.